acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! O modo feliz de viver adentrando de novo aí no seu lar para destravar tudo que andava emperrado, a começar pondo um sorriso no seu rosto. Vamos lá! É hora da prática, sorrisão aí do outro lado. É isso mesmo! Não importa o que você esteja vivendo, coloque um sorriso no rosto e pode ter certeza que você vai receber todas as respostas no programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver. Hoje o preletor Eurico Fleury esclarece de que forma a mente alegre cria um destino feliz. Olha só. Você tendo uma postura tal que positiva, então essa vibração vai fazer com que você passe a atrair clientes, passa a fechar bons negócios, e os negócios que de repente estavam mornos passam a ficar bastante aquecidos. Já no quadro de perguntas e respostas, o preletor Enio Masakihara recebe a preletora Marie Murakami. Em pauta, uma questão de interesse geral. O sexo no casamento é pecado na visão da Aceite Onoye? Que não é pecado. Não é questão de pecado, não existe pecado. O importante é a conscientização do que vem a ser um relacionamento amoroso. Olha, se você quiser trocar de vida, não troque de canal. Aqui os caminhos se abrem para todos que abrem o coração para Deus. Como despertar a força latente? O trabalho de trazê-la à tona será para todas as pessoas uma alegre e agradável jornada da vida. Este livro, de autoria do professor Seiji Taniguchi, traz textos curtos e para o autor é de extrema importância que todas as pessoas leiam e compreendam as mensagens nele contidas. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você. Através do nosso site www.sni.org.br, você pode também adquiri-los pela livraria virtual. Ou ainda, ligue para 0800 770-2600 de telefone fixo ou para 0 operadora 11 5744-4180 de telefone celular. Muito obrigado! Se todo sorriso materializa o céu, por que então tantas caras tristes, como se as multidões fossem plantações ambulantes de maracujás maduros, não é? É verdade. Muitas almas se perdem em meio à fome geral de alegria, gente. Mas na Aceite Onoye aprendemos como a mente alegre cria um destino feliz. E é o que vamos aprender agora na palestra do preletor Eurico Fleury. Nosso tema é mente alegre cria um destino feliz. Então, mente alegre, pensamentos positivos, pensamentos radiantes, palavra, expressão fisionômica, enfim, todo esse contexto positivo cria um destino feliz. E o nosso livro texto é justamente esse que está aqui na mesa. Você será salvo infalivelmente, de autoria do senhor, do professor Toshiyuki Fujiwara. Então, esse é o nosso livro-texto a ser utilizado. E nós utilizaremos, além desse livro, utilizaremos esse também, que é da coleção A Verdade da Vida. A Verdade da Vida, volume 7, que trata-se da vida cotidiana. Então, é um livro realmente também maravilhoso, como todos os livros da Aceite Onoye o são. Né? Então, é uma oportunidade grandiosa nós estudarmos esses ensinamentos. E olha como começa o nosso estudo. Com que forma? Mente alegre cria um destino feliz. Diz assim, em primeiro lugar, quer dizer, o primeiro passo, devemos sentir gratidão. Por mais que nos dediquemos à prática religiosa, por mais que nos esforçados que sejamos,
se carecemos desse importante elemento, que é o sentimento de gratidão, não conseguiremos nenhum resultado. Então, é extremamente importante mantermos sentimento de gratidão. Agirmos com sentimento de gratidão em tudo aquilo que nos propusermos a realizar. As pequenas coisas. Porque normalmente as pessoas costumam manifestar o sentimento de gratidão quando algo extraordinário ocorre em suas vidas. Mas, simplesmente pelo palpitar do nosso coração, isso já realmente precisamos nos jubilar, precisamos nos preencher de gratidão. Qualquer pessoa gosta de estar próximo de uma pessoa alegre. Qualquer pessoa gosta realmente de estar envolta no ambiente também alegre. Mas somos nós quem atraímos para nós e criamos o nosso ambiente. Quando nós mantemos pensamentos positivos, sentimento de gratidão, uma mente alegre, criamos um destino igualmente feliz, igualmente alegre. Muitos podem estar se questionando nesse momento, ou desejariam estar nos questionando, dizendo, mas, puxa, se você conhecesse a minha vida nesse exato instante, você perceberia que eu não tenho razão alguma para manifestar essa alegria ou tal sentimento de gratidão que você está dizendo nesse instante a respeito da sentimento, da importância de tal sentimento. Porque eu estou passando esta ou muitas dificuldades. Então, eu não tenho razões para expressar esta alegria ou esse sentimento de gratidão. Mas as coisas funcionam da seguinte forma. Imaginemos que tenhamos aqui um lago. Aqui à nossa frente existe um lago. E ao jogarmos uma pedra nesse lago, o que ocorre? Ao redor dessa pedra formam-se algumas ondas. Se jogarmos outras pedras no lago, formarão novas ondas. Fazendo uma analogia, esta pedra ou estas pedras representam o poder da palavra. E quando nós falamos do poder da palavra na Seiichi Onoye, não se refere unicamente à palavra falada, mas aquilo que nós pensamos, expressamos em nossa fisionomia, em nossas atitudes e em nossos pensamentos, né? Então, isso constitui o poder criador da palavra, representado nesta analogia pela pedra. E as ondas, a vibração que gira em torno desta palavra emitida, da palavra falada, pensada ou expressada. Quando a pessoa, ela mantém pensamentos, sentimentos sombrio, ela cria à sua volta uma atmosfera igualmente sombria. E pela lei, semelhante se atrai. Então, como ela está vibrando de forma negativa, ela acaba atraindo para junto de si somente situações igualmente às vibrações às quais ela está emitindo. Sendo assim, ela passa a atrair uma série de infortúnios, doenças. Nos negócios, as coisas não vão caminhar bem enquanto ela mantiver esse tipo de pensamento, esse tipo de sentimento. Então, a Seiichi Onoye nos orienta de que forma? A manter pensamentos alegres, pensar de forma positiva. Mas vou pensar de forma positiva estando passando uma situação negativa? Vou dar um exemplo. Eu vou caminhar agora em direção àquela câmera. Então, ela se afasta um pouquinho de mim que eu vou dar alguns passos. No instante em que eu estou caminhando, suponhamos que ocorra um tropeço. Tropecei. O que acontece? Eu sou automaticamente colocado à frente. Vocês já repararam que ninguém tropeça e regride? Todas as pessoas, ao tropeçar, avançam. Então, os tropeções, as vicissitudes que passamos em nossas vidas, vão propiciar um crescimento. Em algum momento, de alguma maneira, basta que nós tenhamos a percepção no sentido de fazer do limão uma limonada, isto é, procurarmos tirar proveitos daquele tropeção, procurarmos aprender com aquela situação, mas mantendo uma postura alegre. Para tanto, precisamos, como havíamos visto aqui neste livro, Você Será Salvo Infalivelmente, a importância de termos no nosso cotidiano, o sentimento de gratidão. E aqui tem uma passagem onde o mestre Masaharu Taniguchi cita
o mestre budista. Ele diz o seguinte: o mestre budista Shinran afirmou que, independentemente da quantidade de orações recitadas, o importante é orar com sentimento de gratidão e retribuição. A Seichonoye ensina, na revelação divina do acendedor dos sete candeeiros, somente dentro desse sentimento de gratidão é que poderás ver-me e receber a minha salvação. Somente esse sentimento de gratidão está em conformidade com a vibração espiritual da salvação de Deus. Então, o sentimento de gratidão é algo extremamente importante, meus amigos, para que revertamos uma situação adversa que, porventura, estejamos passando neste exato instante. Um outro ponto que consta nas palavras de sabedoria dos ensinamentos da Seichonoye é o seguinte: a hora mais escura da noite é justamente o momento que antecede o alvorecer. Então, o momento mais escuro da noite representa quando as dificuldades estão tal que a pessoa se vê naquela situação: puxa vida, mas para que lado eu vou? Será que existe uma solução? É justamente nesse momento que ela precisa serenar a mente. E como fazer isso? Através da prática da meditação Shinsokan, através de palavras de convicções, através do treino do riso, né? Que é uma prática que nós aprendemos dentro da Seichonoye para extrair a alegria de nosso interior. Aí justamente ela vai desanuviar a sua mente e voltar a sua mente para a sintonia plena com a vida de Deus que está alojada em seu interior. Para tanto, meus amigos, nós precisamos, e a todo instante em nossas vidas, nós estamos tomando decisões. A todo instante, a todo momento. Nesse exato instante, vocês estão assistindo este programa da Seichonoye, e vocês tomaram a decisão de sintonizar a sua televisão nessa emissora a qual está passando este programa. Vocês optaram. A todo momento nós tomamos a decisão. Então nós precisamos tomar decisões que realmente façam com que nós passamos a manter em nosso cotidiano uma atitude mental positiva, uma mente alegre. Isso faz com que nós, nos negócios, nós atraímos, nós tenhamos boas ideias, atraímos pessoas, clientes, porque hoje em dia nós sabemos que nas mais variadas áreas, a parte de serviços, a parte dos equipamentos, dos produtos, possuem uma grande qualidade. Então, os produtos em si, hoje, têm muita qualidade, de uma maneira geral. Mas o que vai fazer a grande diferença do cliente optar pela empresa X é justamente a credibilidade que ela passa para ele. E que credibilidade é essa? Quem representa a empresa X? É você. Você é a pessoa que ele tem contato, então ele vê você como a vitrine da empresa em que você trabalha, ou que você preside, ou que você gerencia, ou dirige, enfim. Você é a vitrine da sua empresa. Então, você tendo uma postura tal que positiva, então essa vibração vai fazer com que você passe a atrair clientes, passe a fechar bons negócios, e os negócios que de repente estavam mornos passam a ficar bastante aquecidos. Tudo depende da nossa postura mental. Voltando ao livro A Verdade da Vida, volume 7, diz o seguinte: o riso, além de tornar alegre e sadia a pessoa que ri, também beneficia os que a cercam. Uma pessoa alegre espalha saúde e felicidade ao seu redor. Não há quem se sinta feliz quando alguém lhe dirige Não há quem não se sinta feliz quando alguém lhe dirige um sorriso franco, alegre e cheio de bondade. Tem um episódio que eu vivenciei quando estive no Japão em treinamento pela empresa em que eu trabalhei. Eu estava me locomovendo de trem-bala de uma cidade a outra, e um pouco antes de entrar no trem eu estava com sede.
Mas eu pensei, poxa, estarei no trem bala, então a viagem não deve ser, deve ser bastante rápida, né? Era a minha primeira viagem no trem bala, então minha viagem deverá ocorrer bastante, bem rapidamente, então não, eu tomarei água ao chegar no hotel. E entrei no trem, sentei lá direitinho, estou tranquilo, apreciando a paisagem, aquela coisa toda, e o trem inicia a viagem. E eu observo, tinha um display onde mostrava as várias estações. Quando eu percebi que a distância, a estação que eu me encontrava até chegar à estação destino, né, estava muito longe. Existiam várias estações nesse intervalo. Então eu falei, bom, realmente eu vou passar durante X tempo bastante sede. De repente, olho lá no fundo do vagão, vejo um rapaz todo uniformizado, com um carrinho, com várias bebidas ali em cima. Aí eu falei, ah, que beleza, meus problemas literalmente acabaram. Eu não tive dúvida, eu fiz um sinal para o rapaz, por favor, né? Sinalizei apenas para ele, ele se dirigiu até onde eu estava sentado. E ao chegar na posição em que eu me encontrava, eu tentei inicialmente identificar alguma daquelas várias bebidas ali colocadas. Uma vez não identificando nenhuma delas, falei, bom, como aqui no Japão as pessoas costumam tomar muito chá, então dentre essas várias bebidas deva existir chá. Então falei em inglês com ele e pedi, no caso, um chá. Perguntei se teria dentre aquelas bebidas chá. E ele não falava inglês, ele me respondeu em japonês. E como eu não falava japonês, vocês imaginam, ficou tudo uma beleza, né? Eu com dinheiro no bolso, continuei com toda aquela sede. O rapaz dirigiu-se até o local, até o posto de trabalho dele, e ficou lá, eu fiquei sentado com sede, falando, puxa vida, né? Olha como são as coisas, né? E achando graça de toda aquela situação. O trem parou na estação seguinte, pessoas desceram, pessoas subiram, sentou-se uma senhora ao meu lado, então ela não havia visto o que havia ocorrido até então. O trem iniciou a sua locomoção, ela fez sinal para o mesmo rapaz, o qual se dirigiu até onde nós estávamos sentados, e ela conversou comigo em inglês, perguntou se eu queria alguma coisa. Eu falei que eu queria um chá. Aí ela conversa com ele em japonês, ele pega a latinha de chá, dá a ela, ela me dá a latinha, ela pediu a bebida dela, pegou uma bolsa, uma bala de sua bolsa, uma bala de hortelã, me presenteou com uma bala, eu peguei o dinheiro para pagar tanto a minha bebida quanto a bebida dela, ela não permitiu que eu efetuasse, né, que eu pagasse, ela fez questão de pagar a minha bebida, e na estação seguinte, ela desceu. A impressão que ficou para mim naquele momento, que aquela senhora entrou naquele vagão, sentou-se ao meu lado para matar a minha sede, que ela era um anjo ali, né? Porque realmente eu estava com muita sede naquele momento. O que eu estou querendo dizer com isso, meus amigos? Quando nós estamos em sintonia com Deus, quando nós pensamos, falamos e agimos de forma positiva, as coisas acontecem. O universo conspira a nosso favor. Essas nossas vibrações, nós somos, e não apenas nós que estamos na Seichonoye. Ser filho de Deus não é um privilégio dos membros da Seichonoye. Ser um filho de Deus é uma característica intrínseca a todas as pessoas. Todas as pessoas são verdadeiros filhos de Deus. Mas, se beneficiar, usufruir do fato de ser filho de Deus, está no grau em que cada pessoa se reconhece como tal. Então, tamanha a importância de nós nos reconhecermos e de nós emitirmos essas vibrações positivas. E o sorriso, a mente alegre, a expressão fisionômica radiante é um caminho, é algo extremamente importante nesse aspecto. Voltando a este livro, que é maravilhoso, tem um trecho que diz assim: assim, em nosso interior, age a misteriosa vida de Deus que trabalha
incessantemente, independente de acreditarmos ou não nela, de a conhecermos ou não. Mas como manifestar essa força? É a nossa mente que determina. Aquele que acredita e agradece consegue manifestar integralmente a vontade divina. Mas aquele que não acredita ou que não a conhece, não consegue manifestá-la. Então depende somente de nós. Que bom que o nosso destino, que construir o nosso destino, não depende de outras pessoas, depende de nós. As coisas partem de nós. Partem da nossa decisão. Parte da decisão de falarmos, agirmos de forma positiva, pensarmos de maneira positiva, de expressar alegria, de ficar alegre com o sucesso do nosso próximo. Ver um amigo crescendo profissionalmente e sentir aquela alegria como sua própria alegria. Porque esse seu amigo, esse seu conhecido, esse seu vizinho é extensão da sua vida, porque ele é filho de Deus igualmente a você. Então, manifestar esta alegria, este dinamismo, esta convicção de verdadeiros filhos de Deus é o caminho que realmente fará com que as coisas passem a acontecer de fato na vida de todos nós. Meus amigos, as pessoas que ainda não ligaram poderão estar ligando para o número 0800-770-2600 e as pessoas estarão recebendo uma das revistas sagradas, Fonte de Luz, Pomba Branca ou Mundo Ideal. Muitíssimo obrigado pela atenção dispensada. Desejo muito sucesso e felicidades a cada um dos senhores e todos os seus familiares. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. E aí, o sexo no casamento é pecado na visão da Seiichi Onoye? Essa é a dúvida de hoje, esclarecida no quadro de perguntas e respostas. O preletor Ennio Masakihara tem a ilustre presença da diretora-presidente da Seiichi Onoye, professora Marie Murakami. Acompanhe. Muito obrigado, é a Seiichi Onoye trazendo resposta, alegria, felicidade, saúde, harmonia para você e para todos os seus familiares, com certeza. E hoje aqui no quadro de perguntas e respostas, o assunto é sexo antes do casamento. Para falar sobre isso, professora Marie Murakami, tudo bem? Tudo bem, Enio. Muito bom. E aí, antes pode ou não pode? Complicado essas coisas, professora. Complicado, exatamente, justamente porque tá aí, né, hoje virou assim uma liberdade sexual muito grande. Exato. Aí nós aprendemos dentro da Seiichi Onoye o seguinte, que não é pecado, não é questão de pecado, não existe pecado. O importante é a conscientização do que vem a ser um relacionamento amoroso. Tá certo. O relacionamento amoroso não é a satisfação dos desejos carnais. O desejo da carne é algo muito efêmero, né? Ela, se foi motivada por atração física, quando o físico não atrai mais, acaba a atração, aí pensa que acabou o amor. Daí é que hoje tem tantas separações de casais, porque foram motivadas justamente por atração física. Então, o sexo antes do casamento, tem gente que fala, eu tenho que testar para ver se combina o sexo antes do casamento, porque depois, depois então fica muito tarde. Tá. É nesse sentido que o professor Masaru Taniguchi fala para ter consciência correta do que é um verdadeiro relacionamento amoroso. Deve ser o encontro de duas metades que foram predestinadas para isso, né? Então, para não ficar se entregando ao prazer do sexo assim com qualquer pessoa, por quê? O amor é uma coisa muito mais sublime, né? Então, é muito importante que você tenha a oportunidade de estar lendo o livro Nova Visão do Casamento, onde ele ensina muito bem sobre a importância do ato sexual. É um momento fulgurante da vida em que os dois sentem assim o ápice da felicidade, né? De ter encontrado um no outro a sua metade, a sua outra metade. Muito bom. Muito obrigada. Não tem pecado, mas é só ter conscientização
e saber reverenciar o outro, né? Não como objeto, mas como vida, né, professora? Exatamente, exatamente. Tem pessoas que assim, trocam de parceiro como troca de roupa. É. Mas não sabe que com isso está maculando a si mesmo, né? Com certeza. Muito obrigado aí pela orientação, muito obrigado, obrigado a todos vocês. Obrigado, Brasil, que assiste o programa da Seitonê, esse modo feliz de viver. Liga para nós lá, 0800-770-2600. Se estiver ligando pela primeira vez, ganhe de brinde da Seitonê uma revista. Então é só ligar, 0800-770-2600. E muito obrigado a todos vocês que assistem o programa da Seitonê, esse modo feliz de viver. E muito obrigado, professora Maria Moura Kleber. Muito obrigada, Eli. Muito obrigada. É? E para dar mais sabor aos bons momentos e amenizar os tempos de adversidades, é que esteve no ar o seu companheiro de todas as horas, o programa Aceite a Noie, um modo feliz de viver. É, às vezes saber tudo não basta, não é? É a visão espiritual que faz a diferença. Então, para aprimorá-la, vamos ao nosso momento de oração. Muito obrigada pela sua companhia. Oração para entrar no mundo da imagem verdadeira. O meu verdadeiro ser é espírito e chama-se imagem verdadeira. A minha imagem verdadeira é filha de Deus. Deus é espírito, portanto eu também sou um ser espiritual. À medida que vou me despertando espiritualmente, compreendo cada vez mais claramente que não sou um corpo material, e sim um ser espiritual. A minha mente, que no passado via todas as coisas como existências materiais, era produto da ilusão. Compreendi que todos os seres animados e inanimados são manifestações da vida de Deus. Assim como Sakyamuni despertou para a verdade de que montes, rios, ervas, árvores, terras, tudo é manifestação de Buda. Em outras palavras, compreendi que a matéria não existe, pois se tudo é manifestação de Deus, que é Espírito, nada existe que seja feito de matéria. A matéria visível aos olhos carnais aparenta existir, mas não existe. Mas isso não quer dizer que se possa menosprezar ou desperdiçar a matéria. Quando se diz que a matéria não existe, quer-se dizer que as coisas aparentemente materiais devem ser usadas com amor e desvelo, porque são manifestações da vida de Deus. Todas as coisas são perfeitas e não existe uma coisa sequer que seja imperfeita. As doenças, o envelhecimento, a pobreza, os conflitos e as guerras, que são imperfeições, não existem no mundo da imagem verdadeira. Tais estados de imperfeição parecem existir devido ao erro de percepção dos órgãos dos sentidos. Quando se fecham os olhos para as informações errôneas dos sentidos e se visualiza a imagem verdadeira, compreende-se que todas as coisas deste mundo são perfeitas e magníficas, pois são criações de Deus. A prática espiritual para contemplar esse mundo magnífico da imagem verdadeira é a meditação Shinsokan. Unicamente o mundo magnífico da imagem verdadeira existe verdadeiramente, e dentro dele estão todas as coisas boas. Nele há saúde perfeita, sabedoria infinita, amor infinito, provisão infinita, alegria infinita, harmonia infinita. Entretanto, a compreensão de que nele existem todas as coisas boas ainda não chega a ser a conscientização verdadeira da imagem verdadeira. É preciso manifestar aqui tudo o que há nele. Na verdade, a imagem verdadeira está aqui, agora, dentro da minha vida. Deus, o reino de Deus, a saúde perfeita, a sabedoria infinita, o amor infinito, a provisão infinita, a alegria infinita e a harmonia infinita estão aqui, agora, dentro de mim. Eu mesmo sou Deus, sou o reino de Deus, sou a saúde perfeita, sou a sabedoria infinita, sou o amor infinito, sou a provisão infinita, sou a alegria infinita, sou a harmonia infinita. Compreendi agora esta verdade e estou repleto de sentimento de gratidão. Muito obrigado.